tudo bem com vocês? Hoje a Manu e eu trouxemos mais uma sugestão de atividade para trabalharmos os órgãos dos sentidos. Hoje nós vamos demonstrar para vocês a audição, que é o sentido do que, Manu? Do ouvido. Do ouvido, muito bem. Nós vamos precisar de uma caixa, pode ser uma caixa de sapato, uma caixa de papelão que vocês tenham em casa, uma caixa de pizza, grãos, tá bom? No caso, a gente só tinha feijão, mas pode ser com grão de milho também, com grão de arroz. Só que arroz tá muito caro, acho melhor não. Vamos Se não usar... tiver caro, pode ir comprar, tá? Isso, muito bem. Aí nós já recortamos algumas bolinhas para fingir aqui que é o fundo do mar, né, Manu? Que a gente vai enfeitar com peixinhos. Primeiramente, nós vamos colocar o feijão aqui dentro da caixa. Ai, A Manu vai despejar aqui para nós. ó, Vai tem lá, um Manu. feirinho aqui, mas a gente não vai fazer. Isso. Eu tô pensando em Até um grudou no dedinho dela. Aí nós vamos fechar. Faz lá, por enquanto, o olhinho no peixe. Então, cadê o laço? Aqui, ó, faz com a caneta, azulzinha. A tia vai fazendo o sorriso Só no fazendo peixinho. meu preço de mão. Olha que peixe feliz, que bonitinho. Ah, esse aqui também tá bem sorridente. Aí vai fazendo que a tia vai colando, tá bom? Olha o fundo do mar. Ai, eu faço muito borrado. Não tem problema. Nossa, parece um peixinho muito alegre. Um peixe fantasma. Peixe feliz. Peixe amassado. Peixe amassado. Vai, vamos lá. Agora é o da Manu, hein, gente? O da Manu vai ficar em destaque aqui, ó. Vamos colocar aqui no topo da caixa. Mais algumas bolinhas para ficar parecendo o fundo do mar. Muito bem. Ai, Agora nós vamos na parte mais importante. Ai, eu tô... Ai, eu tô calma. Fica tranquilinha. Ai, que eu tô ficando aqui, o olho ficou torto. Esse peixe tá um arraso, hein? Pronto? Não tem mais? Vamos colocar uma fita adesiva aqui. Olha aqui, esse é o peixinho da Manu. E uma outra bolha. Agora coloca a caneta ali. Vamos ao som. Vamos ao som agora. Que som que a gente vai fazer aqui? Do fundo do mar. Então vai lá, Manu. Vai lá, faz o som do barulho do fundo do mar. Agora faz assim pra cá, como uma onda, ó. Vai lá. De novo. Muito bem. Esse foi o som do fundo do mar. Vamos mostrar pro pessoal o seu peixe, ó lá. Peixe da Manu. Peixe não, mano. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Beijos pra galerinha. Vai lá. Tchau.